Ah, eu amo essa cidade. Uma cidade cheia de oportunidade. Pronto para prender o cabaço? Vamos. É como qualquer outra cidade, só que maior. Isso, manito. Não é qualquer cidade. As lendas nascem aqui. Estamos na Série A. A gente só tá aqui porque o Dex mexeu uns pauzinhos. Jack, na boa, eles estão em outro patamar. Mas coloca, eles só não sabem disso ainda. Mas tendo cojones e sabendo como usá-los, dá pra fazer qualquer merda. Ou tu leva uma bala. Mesmo assim, você acaba no estouro. Ganharia uma montanha de Edinho se fosse coach. E aí, seu Vê? Prazer. Qual é o lance? Alguma coisa que não envolva morrer? Que tal a gente repassar o plano? Tem um protótipo, um biochip, na verdade, que trabalha a roubar ele. E ele pertence a alguma corp. Arasaka. Estamos roubando a galera da pesada. Tá querendo me chantagear, cretino? Se eu ver, quem não arrisca não petisca. Regra número um da Afterlife. Não preciso nem falar que é pra ir na surdina, né? Sem morte, de preferência. Parece bem simples. Come chumbo, seus cuzão! Não vai ser perigoso, né? Não te preocupes, mamacita. Somos a prova de bala. Se mexe, porra, agora! Que caralho é o que aconteceu ali? Eu nunca me canso de Night City. A Série A mesmo. Tá feliz agora, Jack? Anda-lhe! Ai, caralho. Fudeu de vez. Dex, que merda é essa? Não dá pra arriscar, Ver. E você? Quem é você?